Bom dia, meu povo. Olha nós aqui outra vez, fazendo um cafezinho aqui, para me convidar vocês, para nós tomar um cafezinho do puro, ó. É café rancheiro. Café rancheiro é o melhor do Brasil. Eu quero que vocês aí tomem um cafezinho com nós. Quem tá querendo derramar fora aqui da garrafa? E um cafezinho que nós saímos é o melhor. Vocês já conhecem ele, né? Vocês já tomaram um cafezinho com nós e não vai ser diferente que hoje vocês vão tomar um cafezinho com nós. Já está quase no ponto. Daqui um bocadinho eu vou chamar vocês para tomar o cafezinho com nós aqui na chacrinha. E depois nós vamos tratar de umas cocózinhas ali também, que ela já está com fome. E eu vou preparar também um cuscuzinho aqui para nós comer, porque eu sei que vocês gostam, né, meu povo? E vocês vai esquecendo de deixar o joinha lá, não. Vocês estão esquecendo de deixar o joinha lá para nós. Deixa o like lá, falando que ficou bom o vídeo. E um abraço para vocês, meu povo. E daqui um pouco nós conversa de novo. Ô, meu filho, bom dia. Aí chamando vocês, nós tomamos um cafezinho aqui do bom, né, senhor? Cafezinho daqueles caprichados. Para nós grudar no... Na lida, né, senhor? As galinhas ali na raia depois mais tarde. E nós temos aqui um cuscuzinho. Feito por nós mesmo, né? Nós mesmo faz um cuscuzinho aqui, ó. Como é que o bicho tá bonito. E aí eu quero chamar vocês. Modo nós tomar um café. Pra nós grudar já na lida. Tem uma xicrinha aqui pra nós. Vocês é companheiro nosso. Vocês podem também vir tomar um cafezinho com nós aqui. E nós vamos já tomar um café. Porque esse cafezinho aqui, o cafezinho danado, irmãos. Cafezinho quente. Tá dando até água na boca. Café rancheiro. Café rancheiro é o melhor do Brasil. Não tem igual café rancheiro. Eita. É muito gostoso esse cafezinho. E vamos comer um queijinho. Tem um queijinho aqui também, caipira. Queijinho do bom, né? Queijinho goiano. Ó. Bora, dá um queijinho. Quando vai começar a lida. Aí nós vamos tratar de umas galinhas ali. Quando vai começar o nosso trabalho hoje, né? Então vamos tratar dessas galinhas, né? Chamar vocês para ir com nós ali. Modo nós pegar uma ração para nós dar para as cocózinhas. Enquanto isso, vai aproveitando um café rancheiro aí que é o melhor. Esse é o melhor do Brasil. Nós vamos tratar agora de uma galinha, né? Jogar uma raçãozinha pra ela. Olha as cocô aí, ó. Mariquinha. Cadê a Mariquinha? Olha lá a Mariquinha, ó. Olha lá. Olha o tanto de galinha. Olha o galão índio. Aô, coisa boa isso aqui, ó. Farturão. A roça. Isso é coisa boa demais da conta, meu povo. É muita alegria. Muita alegria pra nós, né? Vai ver essa farturona aí, ó. Rapaz. Tem uma jurubebinha aqui, ó. Jurubeba. Aí tem uns pezinhos aqui, um pezinho de abacate, né? Abacatinho do puro, ó. Olha o abacate. Pezinho de laranja, mexeriquinha fuxiqueira. Tá começando agora, mas loguinho vai ter muito. Vamos passar aqui no meio pra vocês verem. Tem um limãozinho siciliano aqui também. Olha aí pra vocês verem. Ó. Olha aqui. Olha aí que frutinha boa do limãozinho siciliano. Isso é bom demais dar conta, uma fruta dessa, né, senhor? E aqui nós temos um pé aqui também de... Ó, IP amarelo. Isso aqui na verdade é a caraíba, né?
pezinho amarelo. Nós temos pezinho de coco. Nós bebemos uma aguinha de coco porque mãos dia. Ó, pezinho de gueroba. Olha lá, Arturinha do danado. E aí eu queria mostrar pra vocês, né? E olha aqui pra vocês verem. Olha as mexericas cristal. Olha o tamanho da mexerica cristal. Isso é coisa boa demais da conta. Olha aí como é que tá carregadinho mexerica cristal, ó. Então, Deus de Jal, quero mandar um abraço para vocês. E nós vamos começar a prosear mais esses dias. Não esqueça de deixar aí o seu like aí e o seu joinha, dizendo que o vídeo foi bom. Abraço para vocês. E passa aí pros seus amigos aí, seus conhecidos aí. Passa nos grupos aí de vocês aí. Ajuda nós. Abraço pra vocês. Fernando Mendes.